Acabando. Milagre, irmão, achei um bom ponto pra filmar a lua. Milagre, milagre, milagre. Não, tá bom aqui esse ponto. Pegou! Até que enfim. No final do eclipse eu pego a brincadeira. No final do eclipse eu pego a brincadeira. Tá bom assim, melhor assim. Bora, Pinóquio. A menos isso. Tá acabando a lua. Só faltou um smartphone pra completar. Oxê, que pressa é essa, Lua? Já vai acabar, já quer acabar o eclipse antes do tempo, Lua? Que pressa é essa? Desembeste da carreira, velho. A sombra tá saindo tão rápido que parece até que é mentira, mas não. Eu vou caminhar um pouco aqui no preço da cidade. Daqui a alguns minutinhos eu filmo de novo. Pra dona bonitona sair o resto do eclipse.
Lá em cima tem dois vasos dentro do outro. Me dê um ali que eu peço ajuda. Eu fico muito bom.